Desde o começo da história humana, os animais despertam nossa admiração e curiosidade, porque cada espécie parece carregar dons únicos, habilidades quase mágicas que garantem sua sobrevivência, seja para caçar, se defender ou simplesmente existir em ambientes extremos. E o mais fascinante é perceber que a natureza funciona como um laboratório genial, onde o impossível se torna realidade enquanto inventamos super-herói. Nas histórias em quadrinhos, a vida já produziu criaturas com poderes muito mais impressionantes e totalmente reais. Então prepare-se para uma longa jornada, onde vamos explorar as habilidades mais incríveis de dezenas de animais. E eu garanto que ao final você nunca mais vai olhar para o mundo natural da mesma forma. O camaleão é um dos mais famosos quando falamos de habilidades únicas. Ele pode mudar de cor em segundos, e muitas pessoas pensam que isso serve apenas para se camuflar. Mas na verdade, esse talento também regula sua temperatura corporal e serve como forma de comunicação. Quando está calmo, assume cores neutras quando se sente ameaçado. Ganha tons vibrantes e sua língua é um verdadeiro projétil natural, que pode disparar contra uma presa a velocidades maiores que a de um carro em movimento. O polvo é outro exemplo espetacular de inteligência e adaptação. Além de mudar de cor e textura com precisão quase artística, ele é capaz de abrir frascos, escapar de aquários e até aprender, observando, como se fosse uma mente pensante no fundo do oceano. E ainda tem a impressionante capacidade de regenerar braços perdidos. Algo que a ciência estuda para compreender possíveis aplicações em humanos no futuro. O peixe elétrico é praticamente uma arma viva. Ele gera descargas elétricas que podem chegar a centenas de volts, usando células especiais chamadas eletrócitos. E essas descargas servem tanto para caçar como para se defender, além de funcionar como uma forma de navegação no escuro, já que os impulsos ajudam a mapear o ambiente ao redor. O guepardo é o mestre da velocidade, atingindo até 120 km por hora em corridas curtas. Mas o que chama atenção não é só a velocidade, e sim sua aceleração. Em poucos segundos, ele chega à máxima potência como se fosse um carro de Fórmula 1. Seu corpo inteiro é adaptado para isso, desde músculos flexíveis até narinas amplas, que permitem maior entrada de oxigênio durante a corrida. O morcego usa a ecolocalização para enxergar sem luz, emitindo sons em alta frequência, que retornam como ecos e desenham um mapa perfeito do ambiente. Essa habilidade foi tão inspiradora que serviu de modelo para o desenvolvimento de radares e sonares humanos, provando que a natureza sempre chega primeiro. A formiga cortadeira é minúscula, mas consegue carregar até 50 vezes o peso do próprio corpo. Além disso, constrói sociedades complexas, onde cada indivíduo tem uma função específica. São verdadeiras engenheiras que constroem túneis, cultivam fungos e mantêm colônias gigantescas, funcionando como uma máquina organizada. O axolote é um dos animais mais incríveis do planeta, porque consegue regenerar membros inteiros, partes da medula espinhal e até pedaços do coração, algo que nenhum outro animal faz. Com tamanha eficiência, os cientistas acreditam que entender esse processo pode revolucionar a medicina regenerativa. O camelo sobrevive em condições extremas do deserto, armazenando gordura em suas corcovas, que pode ser transformada em energia, e água. Suas narinas se fecham para evitar perda de umidade, e seu sangue suporta altas taxas de desidratação, sem que ele sofra danos. Uma máquina viva de resistência. O beija-flor é um mestre do voo, capaz de bater as asas mais de 80 vezes por segundo, voar para frente, para trás e até pairar no ar como um helicóptero. Mas para sustentar essa energia, ele precisa se alimentar constantemente de néctar, chegando a visitar centenas de flores todos os dias. A água-viva e imortal, conhecida como Turritopsis dorme, tem a capacidade de reverter seu ciclo de vida e voltar ao estágio juvenil sempre que passa por estresse, funcionando como uma espécie de rejuvenescimento eterno.
um fenômeno que intriga cientistas que estudam o envelhecimento. O ornitorrinco parece uma criatura de ficção científica. É um mamífero que põe ovos, tem bico de batucada, de castor, patas de lontra e ainda produz veneno em seus esporões. Além disso, consegue detectar sinais elétricos de presas submersas, algo raríssimo entre mamíferos. A estrela do mar tem um poder regenerativo impressionante. Pode perder um braço e formar outro em pouco tempo. E em alguns casos até regenerar um corpo inteiro a partir de apenas um fragmento. Além disso, seu sistema de locomoção baseado em pressão hidráulica é uma maravilha de engenharia natural. O tubarão-martelo tem a habilidade de perceber campos elétricos produzidos por outros seres vivos. Isso o ajuda a encontrar presas escondidas debaixo da areia, como se tivesse uma espécie de radar embutido na cabeça, em formato de martelo. O golfinho é um dos animais mais inteligentes do mundo, com comunicação, complexa uso de ferramentas e capacidade de cooperar em grupo, mas o mais impressionante é sua ecolocalização, que funciona de forma ainda mais precisa que a dos morcegos, permitindo que detectem objetos a quilômetros de distância debaixo da água. A aranha saltadora tem uma visão extraordinária, muito superior à da maioria dos insetos, e consegue calcular distâncias com precisão matemática antes de saltar sobre suas presas. Além de produzir diferentes tipos de seda com funções variadas como caça, proteção e deslocamento. O cavalo marinho possui uma peculiaridade única entre os animais. Os machos são os responsáveis por carregar os filhotes em uma bolsa especial até o nascimento, um exemplo raro de inversão de papéis na reprodução. Além disso, sua forma corporal o ajuda a se camuflar perfeitamente entre os corais. O escorpião sobrevive em ambientes extremamente hostis e consegue brilhar sob luz ultravioleta graças às substâncias presentes em seu exoesqueleto. Uma característica que ainda intriga os cientistas e pode estar relacionada à proteção contra a radiação. O urso pardo tem um olfato absolutamente incrível, podendo sentir odores a quilômetros de distância e detectar comida enterrada sob a neve ou até mesmo animais escondidos. Sua força descomunal também faz dele um dos predadores mais respeitados da natureza. O lagarto Jesus Cristo, chamado assim porque consegue literalmente andar sobre a água, usa a velocidade e o formato das patas para criar pequenas bolsas de ar que o mantêm na superfície enquanto corre. Uma cena impressionante de se observar. O cão tem um olfato até 100.000 vezes mais sensível que o do ser humano, capaz de detectar doenças como câncer, crises de epilepsia iminentes e até localizar pessoas desaparecidas sob escombros, tornando-se não apenas um companheiro fiel, mas também um aliado vital na sobrevivência humana. O corvo é considerado uma das aves mais inteligentes, capaz de resolver quebra-cabeças complexos, usar ferramentas e até guardar rancor contra pessoas que os ameaçaram. Sua memória e sua capacidade de aprendizado os colocam entre os animais mais astutos do mundo. O tubarão da Groenlândia é o vertebrado mais longevo do planeta, podendo viver mais de 400 anos, uma verdadeira testemunha silenciosa da história, sobrevivendo em águas gélidas e escuras do Ártico. O vagalume possui a habilidade de produzir luz através de uma reação química no corpo, chamada bioluminescência, usada para atrair parceiros e afastar predadores. Um espetáculo de iluminação natural que transforma noites de verão em shows de luzes. A tartaruga marinha tem um instinto de navegação inacreditável, capaz de viajar milhares de quilômetros e retornar exatamente à mesma praia onde nasceu para desovar, como se tivesse um GPS embutido no corpo. O mimetismo do peixe-pedra é tão perfeito que ele se confunde completamente com rochas e corais, sendo um dos animais mais venenosos do mundo e ao mesmo tempo um mestre da camuflagem. A lula vampiro das profundezas consegue sobreviver em águas quase sem oxigênio e possui órgãos luminosos que produzem luz para confundir predadores. Além de usar filamentos especiais
para capturar partículas de alimentos suspensas no mar. O cavalo é outro exemplo de poder natural, com resistência impressionante, podendo percorrer grandes distâncias sem se cansar. Além de ter uma memória notável que permite reconhecer pessoas e lugares, mesmo depois de muitos anos. O urso d'água, também chamado de tardígrado, é um micro-animal quase indestrutível, capaz de resistir a temperaturas extremas, radiação, falta de oxigênio e até ao vácuo do espaço, tornando um dos seres vivos mais resistentes já descobertos. E esses são apenas alguns exemplos, porque a lista é praticamente infinita. Cada animal é uma prova viva de como a evolução cria soluções criativas e inacreditáveis para os desafios da vida, seja com velocidade, força-visão, regeneração, eletricidade ou até imortalidade. E isso mostra que o mundo natural é muito mais impressionante do que qualquer ficção. Se você gostou dessa longa viagem pelo universo dos animais com habilidades especiais, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like, compartilhar esse vídeo com os amigos e comentar aqui embaixo qual dessas habilidades você achou mais incrível, porque sua participação ajuda muito a continuar trazendo conteúdos curiosos e fascinantes. Até o próximo vídeo.